E pessoal, boa noite, bom dia, boa tarde, não sei a que horas vocês estão vendo isso. Pra gente agora é noite. Eu tô aqui no Sebo Clepsidra com o Morpheus. A gente veio trocar uma ideia. Ah, desculpa, eu esqueci de me apresentar. Eu sou o Leandro Leal, eu sou o autor de Quem Vai Ficar com Morse e vim aqui trocar uma ideia com o Morpheus. E aí, gente, beleza? Pois é, eu estava aqui com um livro, né? Você me relatou coisas bastante interessantes, por exemplo, como a questão da concepção da capa, né? Que hoje o autor é um artista renomado e aqui você tem uma arte significativa e feita justamente para o seu livro, né? É, a capa, não sei quantos de vocês já viram essa capa aqui, mas muita gente que vê a capa pensa que o livro se trata de quadrinhos, né? Porque ele tem um apelo, uma ilustração pop, né, que remete bem a quadrinhos, e muita gente pensa que é quadrinhos, mas não, isso aqui é um romance. Eu fui um desses, né? Eu também, quando vi, eu falei, caramba, o quadrinho, eu olhei, poxa, é um romance, né? Mas é uma boa surpresa também, É, né? cara, assim, eu não me incomodo com a confusão, que foi até, digamos assim, ela foi até meio proposital, porque eu sou um super fã de quadrinhos, como eu sei que você é também, e muita gente que está nos vendo também deve ser. E não digo que foi uma coisa que eu buscava que o livro remetesse a quadrinhos, mas quando eu descobri o trabalho do Billy Butcher, que hoje é um cara, como você lembrou, bastante famoso, assim, o cara que fez trabalhos para Netflix, tem uma coleção recente dele para aquela editora Aleph, muito bacana. E, enfim, é um cara que é bem conhecido hoje nas mídias sociais. É, quando eu conheci o trabalho dele, que era isso de fundir o universo dos quadrinhos a figuras do universo da música pop, do rock e tal, eu me interessei muito pelo trabalho dele. Foi um amigo meu que me apresentou, tinha umas ilustrações, ele fazia uma coisa que era o Batman, o Ian Curtis, ele misturava as duas coisas, é o Morse com o Super-Homem, é a Mulher Maravilha com a Suzy Silks. Então, assim, eu falei, peraí, tem alguma coisa aí. E o meu livro, embora ele não seja sobre quadrinhos e sobre música, também não é sobre música, mas ele é sobre a relação de uma pessoa com a cultura pop e de como a cultura pop moldou o modo dessa pessoa ver o mundo, que é o protagonista Fernando. Então, tem muitas referências a quadrinhos, ele faz menção o tempo todo ao X-Men, por exemplo. Tem muita coisa, obviamente, autobiográfica nesse livro, É, né? isso que eu ia perguntar, é como nasceu a ideia? Porque eu estava folheando, notei, por exemplo, que os capítulos têm, por exemplo, o título de uma letra, etc. E isso daí também tem a ver com o momento ali de cada capítulo, aqui por There is a Light That Never Goes Out, e eu imagino o peso que seja esse capítulo. Cara, é assim, eu tenho que lembrar aqui, porque honestamente faz tempo que eu não folhei o livro. Então, assim, o livro é dividido em três partes. Bom, deixa eu falar primeiro um pouco do que trata o livro. O livro é a história da separação de um casal. Começa a partir daí, na verdade, não é a história dessa separação, né? Começa com a separação do casal, que é o Fernando e a Lívia. E aí o Fernando, que apresentou os Smiths, apresentou o Morrissey para Lívia, quando eles se separam, ele não quer mais que ela ouça as músicas deles. Mas, assim, é com a lógica que ele utiliza para isso, é assim: quando as pessoas estão casadas, as coisas de uma são das duas, mas quando elas se separam, cada um fica com o seu, né? Então, as músicas dos Smiths e do Morrissey eram do Fernando e ele não quer mais dividir com a Lívia. Então, assim, é óbvio que isso é um absurdo, mas no livro faz um sentido aqui, E enfim. tratar esse absurdo é interessante, né? Você É. permear esse tipo de relação, imaginar que uma pessoa queira para ser algo que é assim tão de uma substância mais espiritual, eu diria, mais mental do que
um objeto, né, que você pode falar, isso aqui eu não divido mais com você, é meu, né? É bem interessante isso. Exatamente, porque não é que ele queira os discos, né? Ele não é isso. Os discos ficam com ele, mas ele não quer mais que a menina escute jamais. Isso é o ponto de partida da história. Na verdade, esse é foi a ideia inicial que me levou a escrever o livro. E aí, o que eu escrevi foi em torno disso, digamos assim, né? É como São Paulo, que começou como o colégio lá dos jesuítas, e em torno desse colégio jesuítas criou-se uma cidade. O meu colégio jesuítas foi essa separação do casal, e em torno disso eu construí a cidade, que é o romance, né? Sim. Que é a trajetória do Fernando, o livro é focado nele, de como ele tomou contato com a cultura pop, com a música, como ele se tornou um apaixonado pela música, e isso também em paralelo os envolvimentos amorosos dele ao longo da vida. E como isso moldou a visão de mundo dele, né? As músicas, não apenas dos Smiths, do Morrissey e das outras bandas que ele consumiu ao longo da vida, Joy Division, The Cure, o Bowie, o Lou Reed e tantos outros caras que passam por aqui, por esse livro, eles são citados. Ah, isso é bem bacana, né? Porque é um universo que é pop, mas ao mesmo tempo é um pouco alternativo, né? Ele trabalha numa margem complexa do pop ali, né? É, Ele exatamente. chega a atingir todas as pessoas, mas aquelas pessoas que vivem nesse nicho, que consumem assim, ativamente isso, elas vivem realmente num nicho, né? Elas vivem em paralelo, né? Tem casas noturnas específica só para esse tipo de música, né? Não é uma coisa que vai tocar todo o estilo pop, né? Nem tudo que perpassa ali. Isso é interessante. Você vê que ele guarda para si realmente todo um universo ali, né? Que, vamos dizer assim, o personagem atravessa isso, né? Isso é legal. Mas assim, é legal você falar isso, concordo completamente com você, mas tem uma coisa diferente, porque assim, embora ele trate de artistas específicos, a relação do personagem principal com a música é algo com o que muitas pessoas vão se identificar, mesmo se gostar de uma banda que não tem nada a ver com Ah, alguma das sim. bandas que eu relaciono aqui. Sabe, essa coisa do amor por um artista, pela obra dele, por você acompanhar. Eu lembro que eu tenho uma leitora que ela entrou em contato comigo. Logo que ela leu o livro, ela disse que ela adorou e ela nunca tinha ouvido uma música do Morrissey na vida, e dos Caramba. Smiths. Mas ela disse que ela tinha essa relação, a mesma relação que eu e o protagonista Fernando tem com o Morrissey e os Smiths, ela tinha com a Taylor Swift. A Taylor Swift, a cantora pop americana. É, porque é outra geração, É outra né? É, você geração. nota que isso. Não, isso daí tem uma questão muito interessante, porque, por exemplo, a relação que as pessoas tinham com o Smiths lá atrás, muita gente teve com o Arctic Monkeys, por É. exemplo, né? Não, isso daí é bem interessante. E é engraçado, cara, porque eu tenho 43, né? Então, assim, a minha infância foi nos anos 80, minha adolescência nos anos 90, assim, começo da adolescência no final dos anos 80, e assim, essas coisas que hoje são ditas classic rock, não sei É. se chega a ser classic rock, porque o classic rock é mais uma coisa mais. Sei lá, Led Zeppelin, Kimbo, eu gosto, mas não. Eu não sei se Smith chegou a ser o classic rock, The Cure, são bandas antigas, mas elas são bandas mais alternativas, como você É. mencionou. Não é uma banda que, como o Zeppelin, como os Beatles, O como Queen, né? Queen, que são umas bandas que lotavam estádios. Essas bandas aqui que a gente está falando, não. Mas na minha infância, na minha adolescência, elas não eram bandas tão antigas assim. Então, Eram assim, recentes, né? eram assim, as bandas que não estavam mais na ativa, tipo, os Smiths acabaram em 87. E eu comecei a ouvir Smiths alguns anos depois, no começo dos anos 90, assim, final dos anos 80, começo dos anos 90. Então eram umas coisas recentes. Então, não era uma coisa que tocava pra cacete no rádio o tempo todo, mas tocava. O revival veio, é incrível que assim, foi um revival quase instantâneo, né? Mas é que a gente teve o grunge ali que.
poxa, tomou conta da vida de todo mundo. Sim. Ali durante o período, né? E isso daí também marcou muito. Marcou, né? Demais. E inclusive, assim, sem dar spoiler sobre o livro, ele tem três momentos. O primeiro momento, ele se ambienta nos anos 2000 e alguma coisa, né, que é o fim da relação dos dois, do casal. Uhum. Depois ele vai para os anos 90, que acontece um evento que muda a vida do Fernando e torna ele conectado com a música dessa forma que vai marcar a vida dele. E depois ele avança no tempo, o livro, ele vai para os anos 2000 também, mas além do tempo da primeira parte, sabe? Uhum. Então, assim, é onde se localiza. Ali, mas nesses anos 90, eu menciono o grunge também, menciono que a molecada ouvia nessa época. Sim, sim, é interessante, né? Você tem que colocar para ambientar no período. Né? Tem um lance no livro que é a jukebox mental. Que é assim, o que é uma jukebox? É um negócio. Obviamente não. Você sabe, não, e quem está assistindo sabe legal também. Legal contextualizar. É, a jukebox é aquele aparelho, aquela vitrola, digamos assim, que você coloca uma ficha e você escolhe uma música e aí ela passa a tocar essa música que você escolheu. As mais antigas têm um disquinho, né? As mais novas, um CD, e hoje é MP3, enfim. Até um tempo atrás tinha na Fan House, tinha uma... Tem uma aqui na rua. Então, aí a jukebox mental, ela é acionada não por fichas, não por moedas, ela é acionada por sinapses, por relações que a gente faz com as músicas. Todo mundo tem isso, na verdade. Você tem um momento que te faz lembrar de uma música. Eu só dei um nome para isso, né? A jukebox mental. Então, as coisas, ele tá vivendo alguma coisa e a jukebox mental manda uma música que remete àquilo. Então, em boa parte do livro, até para não fugir do tema principal, essas músicas são do Morse e dos Smiths, né? Ele sempre tinha alguma música que se relacionava com aquele momento. Poxa, isso é bem bacana, né? Você viu, você explicou e ficou bem legal, né? Não é tão simples assim, ó, jukebox lá, né? Tem um porquê, né? Isso daí é bacana mesmo, assim. E me diz uma coisa, e assim, você... terminou esse livro, você fez o lançamento dele e hoje ele um monte de gente conhece esse livro, tá? Em várias livrarias, né? E assim, qual foi o retrospecto, assim, pessoas, o que, que as pessoas comentaram para você a respeito dele? Cara, assim, esse livro é meu primeiro livro, né? Eu lancei ele em 2014, já faz um tempinho já. Eu até, se vocês olharem aqui na orelha, eu tô um pouco diferente, tenho mais barba agora. Lancei ele há 6 anos, e nesse período, cara, putz, eu recebi contato de muita gente legal, conheci muita gente bacana, conheci outros autores, conheci leitores muito bacanas, muito interessantes, pessoas que adicionaram muito para minha vida, e sei de casais que foram feitos a partir do livro, que o cara apresentou para a menina, e a menina apresentou para o cara também, enfim, e tem umas histórias interessantes. E, cara, eu, como sou muito fã de música, e em particular dos Smiths, para um primeiro livro, eu estou muito satisfeito com esse. Eu, em particular, acho bem interessante, né? Porque eu presenteei minha afilhada com esse livro e ela gostou, até me cobra, né? Que legal. Bastante. E quantos anos tem a sua afilhada? Agora ela está com 15, ela quando fez 13, eu passei para ela. Pô, mas olha que legal, né? Ela 30 anos mais nova que eu, que você, né? Então tem uma outra coisa. E pra você ver como a música não, é assim. Quem foi o escritor russo que disse aquilo? Se você quer ser global, fale da sua aldeia. Cara, eu tô tentando lembrar, vou chutar que foi o Tolstói, tá? É possível. Depois a gente pode procurar isso daí. Eu falando da minha aldeia, minha música, né? A música que eu curto, as minhas referências, eu consegui falar com uma pessoa que tem uma referência completamente diferente da minha, com uma menina que é fã da Taylor Swift,
e com a sua afilhada, que é bem mais nova que a gente, tem outras Sim, referências. totalmente. Só que ao mesmo tempo ela bebe bastante dessas outras, porque hoje eles têm todo um universo, um global, né? Então eles podem ir lá e sorver, né? Pegar um livro desses e ler e ter o prazer porque eu gosto dessa dinâmica que flerta com a música justamente por isso. Eu gosto muito do Nick Hornby também, né? Tem o outro amigo nosso, Nick Farwell, também que escreve nessa linha. E eu acho isso super interessante. Acho que é uma coisa assim que marca muito e é muito gostoso de se ler. Eu tava lendo A Garota da Banda, né? Que é do Sonic Youth lá, Da né? King Gordon. Da Kim Gordon, que é um puta livro. Ela escreve muito bem. Acho que ela deveria se dedicar Gênia. mais a isso, né? A mulher nasceu com todos os dons possíveis. É um Ela, Pat gênio. Smith, né? É, Assim. nossa, Patti Smith então nem se fala, né? Essa daí para mim tá lá em cima ao lado de Rambeau, que ela tanto adora, né? Sim. E eu acho que o bacana disso é porque você lê com uma paixão, porque você tem ali várias referências, algumas que você traz consigo e outras que vai despertando, né? Em acordo com a leitura. A leitura Exato. vai avançando, você vai despertando essas paixões, e isso daí torna o livro cada vez mais interessante quando ele segue essa linha. É por isso que eu achei bem bacana, e quando eu tive a oportunidade, eu falei: não, vou chamar ele aqui para conversar com a Legal, gente, né, cara. para falar desse livro, ó, que tá aqui, ó. Tem aqui no Clepsidra, vocês têm que vir até aqui, né, para pegá-lo e comprar no nosso site. Ó, e vou falar uma coisa para vocês que o Morpheus estava me contando. Tem gente que chega aqui pensando que se trata de uma biografia do Morrissey. Gente, quem vai ficar com Morrissey? Não é uma biografia do Morrissey. Tá, assim, sei que Morrissey é uma pessoa controversa, é uma figura da cultura pop controversa, ele falou, ele tem um posicionamento político com o qual eu não concordo, mas eu consigo separar o joio do trigo. Ah, eu também, eu cresci ouvindo, e ao contrário de muita gente, eu sei o que é Suede Head. É uma espécie de skinhead de classe média. Ou seja, esse posicionamento sempre esteve ali, meio latente e não tão objetivo. A pessoa fica mais velha, fica mais ranzinza, solta mais abobrinha. Mas as músicas dele que falavam de sentimentos, de emoção, até hoje são válidas. Aquele sentimento é uma luz que nunca vai se apagar, né? Fazendo Exatamente, um. exatamente. É isso, uma luz que nunca vai se apagar. Eu acho que hoje em dia a gente vive a cultura do cancelamento. Eu não acho que ela está completamente errada, tá? Eu acho que existem pessoas que realmente elas merecem ser relegadas ao ostracismo. A gente tem que deixar essas pessoas de lado, mas eu não acho que é o caso do Morrissey. É, como a gente estava conversando no antes de começar a gravar, o Morpheus disse uma coisa com a qual eu concordo, que o Morrissey é aquele tio, aquele teu tio que no almoço de domingo fala umas merdas, tem uns posicionamentos com os quais você não concorda, mas você acaba É, continuando e amando esse tio. sim, porque as ações, vamos dizer assim, o quanto ele contribuiu para melhorar a vida de muitas pessoas. Poxa, muitos amigos meus que eram gays ali no final dos anos 80, a gente cresceu junto. Cara, as músicas desse cara eram o bálsamo da vida dessas pessoas. Fizeram elas aguentarem uma puta barra. Então, isso daí também tem que ser levado em conta. A gente não precisa simplesmente taxar ele pelas abobrinhas que ele diz agora, né? Isso que você falou, cara, sobre a música ser o seu bálsamo, ela é uma boia salva-vidas, né? Que você tá, isso é uma metáfora bem percorrida, mas enfim, você está morrendo afogado e alguém te joga uma boia e você se agarra nela. A música, para quem tem essa. Para muitas pessoas, ela cumpre esse papel. Para mim, que diz que sou uma pessoa muito ligada a isso, acredito que para você também, cumpriu. E aqui no Quem Vai Ficar Com o Morrissey, eu conto como a música salvou também a vida do Do Fernando. Fernando, porque é aquela coisa que o Morrissey, com os Smiths, eles cantam uma música que chama Rubber Ring, né, que das músicas que salvaram a sua vida, né? Então, assim, eu acho que isso, a gente não, o cara que salvou a minha vida, eu não posso deixar esse cara, sabe? Até um tempo atrás eu tinha uma camisa do Smiths e eu parei de usar. Não foi por conta disso, eu parei de usar simplesmente porque ela rasgou de um jeito que não dava mais para usar. E tão somente, porque, poxa, Morrissey
foi muito importante, continua sendo muito importante na minha vida, direta e indiretamente, muitas Sim. coisas assim, eu acho que a gente absorveu. E esse livro vem aqui mais uma vez aí para contextualizar esse tipo de salvamento, né? É, então, cara, muito legal. O importante é isso. Gente, opa, peraí. Opa. Deixa eu contar uma coisa para vocês, amigos. Em breve teremos um novo livro, tá? Livro que vai se chamar, já se chama, só não está lançado ainda, né? Que é o Olho Roxo. Olho Roxo é uma história que ela não tem a música como protagonista dessa forma, mas é bem, tem bastante referências pop. Quem leu esse livro, quem gostou, acho que vai curtir também o Olho Roxo. Na verdade é assim, só dando um pequeno resumo, é a história de um cara que a vida dele toda muda a partir de um soco que ele leva no olho. Então, assim, então é o cara hoje rememorando os acontecimentos a partir desse soco que ele levou no olho. Então, assim, é uma história que ela é, por vezes, violenta, por vezes sexual demais. Ela se passa aqui perto um pouco, aqui no centro de São Paulo. Um outro tanto ela acontece na Vila Mariana, outro tanto nas estradas do Brasil, no Nordeste. É um, digamos, é um roadbook. E eu acho que é um livro bem bacana. E ao contrário dessa linda capa, quem gostou dessa linda capa aqui, tem uma péssima notícia para dar. Dessa vez não vai ser do Butcher Billy, vai ser minha capa. Mas eu acho que vão curtir também, enfim. É, eu vi uma prévia, assim, eu achei legal. É. Lembra muito aquela coisa do fanzinesco, né? É, então... Da criação a partir ali do ponto, você olhar cada não tá legal e refazer. Isso, eu fui bem no do-it-yourself mesmo, no fanzine punk, assim. E, putz, cara, eu acho que quando... Provavelmente no futuro a gente conversa mais sobre o livro e eu acho que vai estar aqui na Clepsidra também. Não, com certeza. E, gente, olha, a gente vai colocar lá no nosso site também, tem, tá? Então, esse é um livro que vocês podem adquirir com a gente, ouvir a loja. E, se quiserem, podem ter até autografado, sim, né? Sim, sim. Quem quiser um autógrafo, eu estou sempre por aqui. Fala com o Morpheus, eu faço uma dedicatória com o maior prazer. Tá? Poxa. E é isso, olha, eu quero agradecer muito aí o Leandro Leal. Cara. Hoje foi meio esquisito, eu tive que ficar por causa da distância e tal, né? A gente respeita. Então é isso e deixo vocês aí com esse livro, a imagem dele mais uma vez, para que vocês o adquiram e principalmente o leiam, tá? E... uma boa noite, longa viagem, noite adentro para todos vocês. Obrigado, galera. Até mais.